Bom, não sei se todo mundo já está aí. Vamos voltando, então. Dani, você põe aquele slide, então, que eu pedi para você tirar? Enquanto isso, o povo vai voltando o café. Então, gente, só para finalizar aqui, para a gente abrir para as perguntas, é importante a gente falar. Eu tenho um levantamento assim, até 2018, tá? Depois disso, a gente tem que somar os projetos que vieram depois, foram muitos. Mas a gente fez um cálculo mais ou menos do que a Sarau fez de total de apresentações e de público. Então, assim, né, são cerca de, tá, 635 apresentações, e esse número mais ou menos aí de total de público até 2018. E a gente distribuiu uma quantidade de ingressos de contrapartida social de mais de 155 mil ingressos. E em postos de trabalho, a gente tem um valor aí aproximado, né, de cerca de 5.675 postos de trabalho. Na realidade, obviamente, muita gente trabalha com a gente desde, né, muitos anos, como eu falei para vocês. E fornecedores também, né, que se repetem, inclusive nas cidades que a gente trabalha, né? Então, assim, cada projeto que a gente abre, né, tem uma lista de pessoas e fornecedores, né, e tal. Então, assim, projetos de teatro, né, costumam abrir uma lista, né, de indireta aí de pelo menos 50 pessoas até 70 pessoas. Então, dependendo de, né, de cada tamanho de projeto, e quando você circula, né, os projetos da Sarau, a gente tem uma média viajando, né, de 25 a 30 pessoas. Tem projetos, né, de musical que vão só para São Paulo, por exemplo, né, que tem muita gente, né, projetos que tem 50, 60 pessoas. Então, assim, a gente trabalha com uma média, né, e que seja possível de viajar. Então, assim, o Sísifo é um monólogo, né, gente? O Sísifo é de bolso. Então, a gente tem uma rampa, só para não dizer que é fácil, né, a gente tem um cenário que não é tão fácil assim, mas a gente tem um espetáculo que é mais de bolso, né? E a própria Hora da Estrela é um espetáculo musical que é muito parecido com o formato que a gente fez a Gota d'Água, né? É um espetáculo com menos gente no palco. E a proposta foi a gente colocar também menos músicos, né? Então, a gente tentou fazer uma quantidade de elenco no palco também menor. Então, assim, esse trabalho, né, ele só é possível porque a gente tem um trabalho continuado. Então, a gente tem um trabalho de formação, né, formação de produtores, de pessoal técnico, de, né, profissionais mesmo da área, que a gente só consegue fazer com continuidade, né? Então, a gente tem um trabalho continuado, que é desde 2012, e a gente está crescendo junto, né? Então, por isso, a gente teve esse privilégio de conseguir chegar, né, nesse lugar. Então, a gente chega nesse resultado aí por conta desse trabalho continuado, tá bom? Então, gente, é isso.
Agradeço demais, queria abrir para vocês, para a gente poder trocar agora e finalizar, tá bom? Pode falar, mãe. Oi, gente, boa noite. Eu queria fazer uma pergunta, assim, agora a gente pensando nesse momento que a gente está vivendo, né, até o final dessa pandemia e a gente poder realmente voltar aos palcos, né, presencialmente. Como é que você vê, assim, o que que a gente vai poder fazer, por exemplo? Eu tenho também alguns espetáculos que estão gravados, né, editados, e a gente já teve YouTube, tudo, e agora você acha que é possível a gente fazer vendas, como a gente fazia de circulação, né, e de presencialmente, agora a gente teria como fazer virtualmente, né, você acha que teria SESCs ou SESIs, enfim, instituições desse tipo, ou mesmo empresas, não sei, comprando, por exemplo, espetáculo, apresentação virtual desses espetáculos que a gente já tem gravados para passar determinada hora, num determinado dia, ou uma mini temporada, entendeu? Tem sim, Mônica. Tem alguns editais, inclusive, já, né? Nesse formato. Então, tem que ficar de olho, porque começaram a aparecer alguns editais nesse formato. E, inclusive, alguns festivais que estão recebendo material, né? De peças e de grupos, nesse formato mesmo. Então, é bom já começar a organizar um portfólio nesse sentido, porque eu acho que isso vai ser o que vai ser possível, principalmente para a programação dos festivais no ano que vem, no início do ano que vem, no segundo semestre agora. Eu acho que não tem outra alternativa, né? Porque como é que as pessoas vão estrear alguma coisa no primeiro semestre? Entendeu? Então, assim, as pessoas precisariam ensaiar, precisariam levantar a produção. Então, para poder fazer isso presencialmente, tem que ter um tempo, né? Então, esse portfólio digital, ele precisa ser organizado e ser divulgado. A gente precisa divulgar isso para que as pessoas saibam que você tem um repertório digital e colocar isso para os curadores de festival, para quem está programando. Entendeu? Esse é o caminho agora. Eu acho que sim, tem que colocar isso disponível e organizar isso o mais rápido possível, porque eu acho que não tem outro caminho. A única coisa que eu vejo, por exemplo, e que eu tenho criticado, assim, é quando sai um edital que exige um tempo muito grande de disponibilidade do artista, sabe, para uma plataforma. Porque aí eu acho que é uma sacanagem você oferecer R$ 2.000, R$ 3.000, sabe, para o artista, e aí pede para ficar um ano disponível, sabe? Se você quer ajudar o artista, não faz isso não, né? Eu acho feio. Né? Verdade, é verdade. Ok. Gabriele. Oi, Andréia, boa noite, tudo bem? Tudo bem? Vou lá fazer outra provocação também nesse sentido, assim, aqui em São Paulo, acho que tem, assim, até pela questão da Aldir Blanc mesmo, de ter contemplado, assim, mais de 1.000 projetos, isso eu tô falando de artes cênicas, né, sem contar a galera da dança, da música, enfim, milhares de projetos. E claro que outra, não estou falando da realidade de uma Lei Rouanet, né? Estou falando de uma realidade dentro de um Aldir Blanc que as verbas são menores e nunca, às vezes nunca dá para contratar uma comunicação que a gente gostaria, uma assessoria de imprensa o que a gente gostaria. E aí a gente entrou, alguns articuladores aqui, a gente entrou num início de debate assim sobre a possibilidade, porque aqui a gente tem a TV Cultura, que, querendo ou não, é a TV pública, né, do Estado, enfim, gerida pelo governo do Estado. E aí rolou um princípio de conversa sobre essa possibilidade, e é uma coisa que até fui eu que levantei junto a outros produtores,
de aproveitar o que há de melhor, digamos assim, dessa produção audiovisual, né? E tentar fazer uma parceria com a TV Cultura em si, porque antigamente existiam os teleteatros, existiam adaptações de teatro na TV Cultura, e com as verbas foram minguando e tudo foi ruindo, não se tem mais esse tipo de programação no canal. E, ao mesmo tempo, você tem um monte de projetos muito bons que, eventualmente, até abririam mão, às vezes, de receber um cachê pela exibição, digamos assim, mas que seria positivo para o projeto ter essa reverberação na televisão, né? Só que a gente se deparou com essa... E eu estou contextualizando porque tem a ver com essa sua articulação com o canal Biz, com o Arte 1 e tal, que é... A gente chegou nessa coisa dos direitos autorais para a televisão, né? Que é você passar uma obra que, quando quiser, a TV Cultura pode reprisar, né? Ou pode vender para patrocinadores, enfim. Tem toda essa questão aí que está sendo discutida agora. E aí eu queria te perguntar, na verdade, como essa sua relação com esses canais de televisão, sabe? Nesse sentido, é uma coisa que, eventualmente, o Arte 1 ou o Biz podem reprisar em outros momentos, se eles reprisarem lá anos depois, alguma coisa assim, existe um pagamento de direitos autorais dentro do contrato devido para vocês, sabe? Porque é uma reprise. É porque quando a gente transporta o teatro para a televisão, vira um outro pepino, né? Vira um outro problema, que é a própria. Que próprios funcionários da TV Cultura demandaram para a gente, né? Como é que fica essa liberação? Vai ficar tantos anos, vai ser de graça, a gente pode comercializar um comercial para passar. E justamente por essa ferramenta que está na nossa mão, né? Muitas vezes as TVs educativas, e eu fico, é até uma provocação que eu faço para todo mundo aqui, assim, desses projetos que, obviamente, tem muita coisa que, por falta de verba, a galera fez filmado, três câmeras, parará. Mas tem outras coisas que, não sei se você teve muita oportunidade de ver, que foram cinema, assim, que está quase cinematográfico, bonito de se ver, né? Gostoso de assistir. Então, como que a gente, assim, vai atravessando esses obstáculos, sabe, da falta de grana, assim, e talvez trabalhar com essas TVs educativas, com esses canais de arte, de cultura, que são poucos, mas existem, só que aí você transforma numa outra relação jurídica com os artistas, com os criadores, enfim, com todo mundo envolvido, né? Aí eu queria meio que ouvir um pouco de você, dessa sua experiência com essa transposição desta obra, que era para uma determinada plataforma, e ganha uma plataforma televisiva que tem outras características e questões, assim. Eu acho muito legal isso que você está colocando, né? Porque tem duas questões, né? Uma é que é a do produtor ter uma consciência de que a obra que ele está fazendo pode ser transposta para audiovisual, né? Então, por exemplo, quando eu fiz o Jackson do Pandeiro, a primeira coisa que eu fui falar com a advogada lá da família do Jacksons e perguntar: olha, eu não vou conseguir estrear o Jacksons no teatro. Eu estou querendo fazer uma transmissão ao vivo na TV. Posso? Entendeu? A gente pode adaptar o contrato? Então, assim, ela já tinha um contrato com uma outra pessoa para fazer um documentário, não sei o que e tal, uma outra coisa, mas me autorizou a fazer uma adaptação que não existia no contrato. Então, assim, a gente fez uma adaptação no contrato de direitos autorais. Aí eu estou falando de imagem, tá? Porque a gente está falando do Jackson do Pandeiro, que, em princípio, eu não precisaria, né, ter essa liberação, mas como eu ia trazer para a TV, eu fui consultar, né? Vai que ela tinha um contrato exclusivo, vai que ela já tinha vendido para fazer para uma TV exclusiva e tal, né? E aí ela falou: não, tudo bem, dá para fazer, então vamos adequar o contrato. Aí, segunda coisa, segundo problema: então a gente agora não é mais ao vivo, não é mais ECAD. A gente tem 70 obras musicais. Uma parte é Jackson e companhia, né? Porque era ele mais os parceiros e tal. Outra parte era Barca. O que era Barca, beleza, estava resolvido porque estava ali com a gente.
A outra parte, a gente tinha que consultar N mil editoras, né? Então, isso aí ficou muito caro, tempo também, e aí a gente teve que resolver isso com a TV para ver como é que isso ia ficar. Como é que foi o nosso entendimento, né? A produção era nossa, a gente já estava com a produção viabilizada. Então, nesse sentido, a gente tratou como licenciamento. Não era uma obra que a gente estava entregando para a TV Globo, né? Então, assim, eles não iam pagar a nosso direito de sincronização, eles não iam pagar a produção. Então, a gente estava simplesmente... como se a gente estivesse assim, pleiteando um espaço, né? Então, eles estavam fazendo um contrato com a gente de licenciamento para a gente fazer essa transmissão. E mais, a gente fez acho que 3 reprises. Foi isso. Só isso. E aí, teve um tempo e a gente preferiu que esse tempo fosse dentro do ano, desse ano de que a gente fez a transmissão. Entendeu? Em 2020. Então, a gente negociou isso com a TV Globo. A gente não preferiu que não tivesse esse tempo largo de um ano e tal. E aí foi isso que a gente negociou. O Arte 1, a gente fez uma negociação parecida, só que ficou uma reprise para eles escolherem dentro do período de um ano quando que eles iam passar. Entendeu? Mas super amarradinho, a mesma coisa, a ideia de licenciamento, tá? E super amarrado. Agora, qual é a diferença da Hora da Estrela? Toda a música é original, e aí todos os direitos são da Sarau. A gente tem os direitos super amarrados, porque tá tudo, né, ali na nossa alçada, entendeu? Né? Então, eu não tenho nenhum problema de ter que negociar isso com o editor. Com relação a isso que você falou de ter, né, uma TV Cultura, de ter as TVs, né, e a comunicação oficial implicada, é engraçado você estar falando isso, porque outro dia eu estava participando de uma aula junto da Escola de Gestores Públicos também. E eu estava falando exatamente isso, porque eu estava falando por que que isso nunca funcionou, né? A gente nunca conseguiu utilizar essa ferramenta, assim, né? Já tentamos diversas vezes, né? E assim, nenhuma instância, nenhuma, nem, né, via Secretaria de Cultura Municipal, nem estadual, porque todas as instâncias têm seus órgãos de comunicação, né? E a gente nunca consegue, né? Então, assim, aqui no Rio, a gente mal bem consegue, de vez em quando, utilizar a concessão do Clear Channel, que a gente sabe que tem uma concessão, então eles são obrigados a oferecer algumas faces para a secretaria. E aí, a gente, toda vez que muda o secretário de cultura aqui, a gente vai lá e fala, gente, olha só, vai lá e pleiteia, porque a cultura pode pegar as faces, né, durante o mês, entendeu? Mas, assim, com relação à TV, eu acho que você está certíssima. E a gente poderia ocupar esse espaço, entendeu? Porque tem muitos projetos que a gente poderia fazer, usufruir desse lugar, entendeu? E de uma maneira muito boa, porque certamente eles têm equipamento, estrutura, pessoal, entendeu? E não sabe o que fazer. Tem, né, espaço, porque tem lá o sinal aberto, ficam reprisando aquele monte de programa, entendeu? E a gente tem conteúdo, todo esse conteúdo gerado pela Lei Aldir, gente, do Brasil inteiro, né? Se tivesse alguém para fazer uma curadoria disso, seria maravilhoso, né? E aí, o que não tivesse problema de direito, o que pudesse, né, fazer, seria incrível fazer. Eu ouvi alguém falando que podia fazer um festival da Lei Aldir, né? Isso seria incrível fazer,
né, numa TV pública. É, e aqui em São Paulo é isso, porque a TV Cultura, ela já foi essa TV forte, com um pouco mais de verba. Com os últimos, na última década, principalmente, foi sucateando, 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 e hoje eles não têm nem dinheiro para ficar produzindo muito conteúdo original, assim. Então, a gente, eu, como artista, como realizadora, eu fico um pouco indignada de ver um anúncio na nos canais de comunicação falando que a TV Cultura vai exibir coisas de esporte, sabe? Eu falo assim, como assim, gente? Sabe, a gente está gastando dinheiro para exibir uma transmissão esportiva na TV Cultura, e a gente está com milhares de materiais. Então, foi colocado uma, né, a gente está discutindo aqui uma articulação coletiva para se propor, porque chegou ao nível de quererem que, querem exibir, então traga o patrocinador para bancar a exibição. Chegou a esse nível, assim, da TV propor que a gente fosse atrás de patrocínio. Tipo assim, a gente tá fudido, sabe? Estou pegando a Aldir Blanc, estou pegando patrocínio para a TV Cultura para exibir o nosso material. Não faz sentido nenhum. Então, a gente está tentando uma articulação para, pelo menos, eles abrirem uma grade que é de reprise, que é de alguma coisa assim, para abrir uma sessão Aldir Blanc, sabe? E fazer uma curadoria, selecionar curadores da classe artística ou da própria TV Cultura, que seja, para abrir um chamamento para quem tem obras, que tem os direitos autorais, que não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, que tem essas prerrogativas básicas para se exibir na televisão mais facilmente, se inscrevam para que haja uma seleção e que fiquem um ano exibindo materiais lá toda semana, entendeu? Mas tem esse lugar que eu acho que é essa falta até um pouco nossa, talvez, de classe, de articulação, de se aproveitar TV Brasil, essa TV educativa aqui que estava falando da Bahia, essas outras TVs. Eu fiz muita parceria com a TVE, com a TV Cultura, inclusive de filmagem mesmo, presencial, assim. Tive muitos projetos que foram filmados e aí fazia essa parceria, entendeu? E era de alta qualidade, assim, tem, né, um pessoal, tem equipamento. Então, assim, eu acho uma pena, assim, porque isso se perde, né? A gente estava perdendo isso, né? Então, acho uma pena, né? Acho muito boa essa sua provocação. Tomara que você vai cutuca isso lá, Gabriel. Ah, estou tentando, mas está difícil esses secretários, porque secretário tretado com o cara da TV Cultura tretado. Tem essas questões políticas aí que esbarra, né? Quando você está indo, tem alguém que acha a ideia, tem alguém que bate, aí dá ruim. Porque tem alguma questão política sempre envolvendo essas pessoas, e aí sempre bate em algum lugar que, por mais que haja boa vontade e desejo, vai cair numa trama pessoal de alguém. Então, assim, é sempre um drama, justamente pelas TVs terem essa associação com o governo direto, né? Diferentemente do Arte 1, né? Que é um canal privado. Mas eu ainda acho que vale essa insistência coletiva de todos nós, para nas TVs educativas, principalmente TVs públicas, para que não, a gente não caia numa rede pública que contrata os 10 mandamentos para passar, entendeu? Ao invés de estar fazendo esses recursos circularem e utilizarem justamente aquela plataforma para mais audiência, nesse sentido, né? Pronto, Nando vai falar da Bahia. Agora, Nando, fala aí, como é que funciona aí na Bahia? Bom, então, boa noite, gente, boa noite, Deia. Muito bom estar aqui falando com vocês, ouvindo toda essa sua experiência, revendo muitas coisas, né? Bom, aqui na TVE da Bahia, a gente faz muita produção de conteúdos mesmo, assim, de botar o que André está falando. Aqui a gente tem a Concha Acústica, tem o Teatro Castro Alves, a gente vai para outros lugares também e a gente leva o nosso equipamento. Mas todo esse processo começa a partir de uma relação do produtor com a emissora. É uma relação via marketing, na maioria das vezes. Às vezes é uma relação de se apresentar o conteúdo e dizer a necessidade. Na maioria das vezes, a gente faz muito espetáculo musical, né? Shows. Inclusive, a gente tem na programação uma programação musical todo sábado, com reprises no domingo. Então, a gente precisa alimentar esse conteúdo. E uma coisa interessante que aconteceu na Audi Blank é que muita parte, aqui, como a gente teve uma parte do audiovisual, tiveram lives, né, tanto de teatro quanto de música,
uma parte desse conteúdo está passando por um processo de curadoria e está sendo exibido na programação da TV. Normalmente, como por ser uma emissora pública, né, não há uma relação comercial, é realmente um licenciamento. A gente tem uma autorização, né, no nosso caso aqui da TV. A gente faz, cada caso é um caso, a gente vai negociando uma a uma, geralmente é um ano a um ano e meio de liberação. E congelou? Nando congelou, foi? Gente, foi o Nando ou fui eu? Acho que foi ele, Andréia, que a gente está te ouvindo. Alguém falou que a TV é da Bahia Única, né? Ah, Nando, volta aí. Mas, gente, é isso. O produtor tem que provocar, né? A gente tem que ver qual é, né, o conteúdo que a TV exibe também e dar uma provocada, né? Assim, agora, obviamente, por exemplo, só para dar uma parte aqui, o Nando voltando aí, ele acaba de falar, mas, assim, quando a gente foi propor lá para o Canal Bis fazer o Jacksons, eles nunca tinham feito nada de teatro. E o pessoal do Arte 1 também não. E eles tiveram medo enorme. Eles não tinham a menor ideia do que eles estavam fazendo. E quando a gente conversava com eles, parecia que a gente era ET. Assim, a menina falava comigo assim, ué, mas vocês já estão com o cenário pronto? Sabe? Ela fazia umas perguntas que eu falava, gente, ela não está entendendo o que vai acontecer, né? O tamanho do negócio, porque a gente exigia umas informações com antecedência e para eles tudo é na semana, né? Eles produzem as coisas de TV na semana. E a gente, com um mês, já estava desesperado. A gente queria tudo com muita antecedência. Então, e ela, para mim, eu estava enchendo o saco dela, minha equipe toda enchendo o saco da equipe dela, coitada, na TV, e ela estava produzindo outras coisas, né? Então, assim, quando ela entendeu o tamanho do bicho, né, que a gente foi mostrar, né, para ela, e que ela viu no dia da, né, da transmissão ao vivo, aí ela falou assim, nossa, o negócio é grande mesmo, né? Porque a gente fez um super show ao ar livre, né? ao vivo, né? Mas, assim, com um teatro, né? E com aquele cenário, com luz e tal, com tudo, né? Então, assim, a gente não tinha uma coisa de tá, fez, editou e depois a gente botou no ar. E não era um show, né? Então, a gente, quando a gente foi fazer a parceria com o Arte 1, a gente também ficou com um receio, porque ela já tinha visto o Jax, a gente já tinha essa experiência, mas o Arte 1 tinha uma equipe muito pequena, né? A gente passou pela equipe grande da TV Globo e tal, e aí no meio da transmissão, do teste de transmissão, do Jacksons, alguém virou para a gente e falou assim, ó, caiu o sinal, né? Não está rolando sinal. E a gente ficou, mas o que, que significa isso? Ah, pode ser que não aconteça. E a gente ficou assim, mas a gente deve fazer o quê com essa informação? E isso era faltou meia hora para acontecer o espetáculo. A gente ficou sabendo, na verdade, assim, nem todo mundo ficou sabendo disso. E aí, quando entrou na hora mesmo, a gente, né, o cara que estava resolvendo tudo lá, o engenheiro, chegou e aí foi, apertou a mão de todo mundo, não sei o quê. Aí a gente entendeu que tinha dado tudo certo, entendeu? Que estava tudo certo. A gente falou assim, gente, as pessoas realmente têm que ser meio loucas, né, nesse meio, porque eles já tinham colocado uma tabuleta lá, um negócio que ia entrar no ar para dar alguma informação do tipo,
né? Deu algum problema técnico, né? E aí deu tudo certo, né? Então, assim, e o Arte 1, na verdade, tem uma equipe muito reduzida, então eles nem mandaram ninguém no dia da transmissão. Eles ficaram totalmente online, mandaram só um caminhão e a gente resolvendo tudo. A nossa equipe resolvendo tudo. E a gente falando, gente, do céu, a gente resolvendo tudo, a nossa equipe. Mas a equipe da transmissão, que já estava reduzida, resolvendo tudo, entendeu? Então, assim, gente, é isso. Milagres acontecem, a gente vai aprendendo, né? Gente, o Nando não voltou. Quem mais? Quem mais quer partilhar alguma coisa aí? Vamos falando. Vou fazer uma pergunta que não é sobre... Boa noite, André. É. Não é sobre isso, na verdade. Eu estava esperando para ver se continuava essa pauta. Mas saber se vocês já tiveram alguma experiência de financiamento coletivo para o espetáculo e não para o CD, né, como você mostrou. Ou uma espécie de venda antecipada, né? Mais meio financiamento coletivo, meio venda antecipada, para viabilizar alguma produção, algum espetáculo. Olha, venda antecipada eu já tive. O que eu tive que eu contei aí foi essa história da ópera do Malandro. A ópera, eu vi. Mas não, não tinha esse formato crowdfunding, né? De benfeitoria... Essas não. Plataformas, assim... A Vera mesmo, tinha que vender o ingresso. Mas, assim, a gente não chegou a fazer esse formato do financiamento coletivo para isso, não. A gente começou a fazer só com a barca, com a UE, porque o UE, na verdade, como ele não teve oficialmente um patrocínio, a gente teve uma proposta do SESC, e eles queriam fazer um espetáculo e a proposta do SESC era para a gente ocupar o final de semana e o dinheiro era muito pequeno e aí eu virei para o SESC e falei, me dá o dinheiro da música e do teatro e a gente faz de terça a domingo. Aí eu falei com os meninos, falei, vocês aguentam? Né? E aí eles falaram, vambora. E aí a gente pegou o cachê de terça a domingo, entendeu? Para poder viabilizar o espetáculo, né? E aí a gente fez isso, a gente fez música, eu falei, gente, é música e teatro, então vamos vender música e teatro. Aí a gente fez de terça a domingo, só que era para fazer um mês, né? Lá no SESC. E aí a gente botou junto o financiamento coletivo para o CD, mas acabou arrecadando um valor. Entendeu? Que salvou um pouco a conta, né, do geral. E aí a gente usou a temporada do SESC para levar possíveis patrocinadores, entendeu? Aí foi aí que a gente vendeu o patrocínio que foi da próxima temporada. Porque eu vejo, assim, até aquela iniciativa Queremos, né, rola para música, por exemplo, você viabilizar a vinda de uma banda ou de um artista de fora para cá, porque você tem... Tantas pessoas que compraram antes, que manifestaram que queriam, né? Então, de repente, a barca com uma carteira dessa, você vai lançar uma campanha dessa para viabilizar a montagem, né? Eu acho até que com o espetáculo já existente, talvez seja mais viável do que um espetáculo inédito, que as pessoas não sabem se vão querer ir ou não, né? Mais inviável. É uma investigação que eu... Porque não paga, né, a criação do espetáculo e tal. Eu acho assim, show é diferente, né? Porque você pega um artista que o Queremos, por exemplo, vai fazer um show de um artista. Então, o artista vai fazer um show mais simples, né? E é um show de carreira. E aí o público quer aquele artista. Ele vai fazer uma coisa mais... Né, mais simples de produção, né? Então, já tem uma venda muito antes, né, daquilo ali. Então, conseguiu emplacar aquilo ali e tal. O cara vai e fecha o artista.
Eu acho que isso é muito mais simples, né, do que você pegar uma produção teatral que tem uma quantidade de pessoas muito grande envolvida, né? Porque abarca necessariamente, entendeu? É, você já implica 20 pessoas. Então, é como assim, o Grande Sertão, mas a gente, em determinado momento, pensou assim, uma circulação, tipo, você vai para uma cidade faz 2 semanas, né? A cidade, tinha muita cidade querendo e a gente não conseguia viabilizar aquela ida assim, pontual da circulação de um espetáculo tão caro, né? É. E se de repente conseguisse nesse formato, mas eu também nunca, a conta nunca fechou para mim. É, não, viagem então, você fazer uma coisa assim só com patrocínio mesmo, ou você faz esse circuito, né, e que dá para você pelo menos ter um ponto de chegada, né, pelo menos você ter alguma coisa inicial, né, ou então não tem como você sair de casa já no prejuízo. É difícil, né? Eu não consigo fazer, não. Ainda mais com muita gente. Muita boca para alimentar. Já vai dando aquele nervoso, né, Maria? Já, cada restaurante você já fica assim, ai, meu Deus do céu, é muita gente. Não dá, não. É muita gente, gente. Né? Eu com o Aue, que é um espetáculo mais reduzido, né? A gente tem uma luz, por exemplo, que a gente pode reduzir, o cenário do Aue é mais fácil da gente reduzir. A gente inventou um cenário, né, para o Aue, que ele, na verdade, ele tinha um cenário muito mais nada, assim, eram uns tapetinhos, porque a Kika fez o figurino e o cenário do Aue, entendeu? E aí, depois, com o tempo, quando ele virou italiano, que o Aue era arena, né, no Sesc. Aí, quando a gente foi transformar ele em italiano, porque a mesma questão, né, do Grande Sertão, que a gente fica muito limitado, né? Então, a gente já sabia que ia ter que transformar em italiano, né? E aí a gente falou, e aí, o que a gente faz? Vamos inventar como é que a gente vai ficar com esses tapetes, né? E aí a Kika inventou uma história de fazer umas linhas trançadas no fundo e tal, de botar uma coisa ali. Então, a gente começou a usar um cenário B, virou esse cenário do palco italiano, que aí ficou lindo, né? Esse fundo e tal. Mas que exige uma dificuldade um pouco maior de montagem, entendeu? Né? Mas é lindo e ocupa um palco grande, assim, né? Tornou a produção um pouco mais grandiosa, né? Então, quando a gente vai fazer em palcos maiores, valoriza mais, assim, o espetáculo. Agora, mesmo assim, a gente sair para fazer assim, com produções, sem ter uma grana, assim, com cachê, a gente já fez com cachês menores, né? E com produções de festival, entendeu? Para fazer ele mais enxutinho e tal. Mas mesmo assim, fazer no zero não dá para fazer. Entendeu? Teatro é muito mais difícil, né, Maria? Muito mais difícil. É porque dá uma vontade danada de encontrar outras possibilidades, né, para viabilizar uma montagem assim, que a gente não dependa do patrocínio tradicional, né? Assim, que a gente encontre outros caminhos. E aí esse formato de financiamento coletivo podia dar certo. Monólogo no seu portfólio. Eu fiquei lutando por um monólogo, aí veio o Sísifo. É isso. O Sísifo é super assim viável de fazer, entendeu? A gente consegue fazer o Sísifo sem ter um patrocínio contando com a bilheteria, mas a gente tem que fazer conta,
Assim, mas nem... foi para Portugal sem patrocínio? Sem patrocínio. Com patrocínio? Não, sem, a gente foi sem. Ah, então. Uhum. Foi sem. Só que a gente tem que fazer em teatros que não sejam teatros pequenos. Entendeu? E aí, por que, que a gente fez esse cenário? Né? Porque eu não ia botar... a gente conversou muito sobre isso. É óbvio que tem uma questão conceitual. Óbvio, óbvio. Mas, assim, a gente... Eu pensei sobre isso com o André, porque a gente falou assim, gente, a gente não vai fazer botar o Greg vendido num teatro enorme, porque se essa peça tem condição de crescer, a gente fazia em teatros maiores, né? A gente precisa ter um cenário também que ocupe, né? Uma luz que cresça, que tenha profundidade e tal, e a gente tem que ter um cenário, né? Então, nem pode inviabilizar. Né? Então, assim, a rampa ela tinha que ser montada de um jeito, né, que a gente pudesse carregar, pudesse viajar fácil, armazenar fácil e tal. Então, pensar em mil coisas. Mas, ao mesmo tempo, a gente fazer num Teatro Castro Alves. Né? E fazer lá em Portugal, né, a gente fez no Tivoli. A gente fez num teatro grande e fez em teatros um pouco menores também. Mas, assim, então ela estica, né? Ela dá certo, tem um tamanho mínimo para fazer, né? Com a rampa. Mas, então, assim, é um espetáculo que é o único que a gente consegue fazer num esquema reduzido, que não precisa a gente fazer com patrocínio. Dá para a gente fazer num esquema fazendo ali a continha da bilheteria, entendeu? Não quer dizer que a gente vai ficar rico. Dá para pagar as contas e ali na ponta do lápis. Tem que fazer a continha mesmo. Entendeu? Então, pensa num monólogo. Tá? E um monólogo híbrido. Quem mais, gente? Tem questões aí para fazer uma provocação aqui? Já temos um monólogo híbrido. Quem mais tem projetos? Nando voltou? Andréia. Oi. Não levantei a mão. Alguém levantou mais? Não, já levantou, não tem mais ninguém. Já levantei, né? Pareci. É muito louco, porque eu aprovei um projeto na Oi, que teria que ter estreado em maio do ano passado, que era o meu monólogo, com uma exposição também, ele aconteceria dentro da exposição. Aí se adiou, né? Ele ficou agora para 2022, porque eles tinham me oferecido a data de março, e eu fiquei apavorada, eu disse o quê? Depois de todo o verão... Assim, vendo a Europa, era meio óbvio que ia acontecer o que aconteceu, né? Em março, assim, as pessoas estavam totalmente na rua, em tudo que é lugar do país. E aí, eles, na reunião, falaram sobre isso, assim, né? Sobre que já pensam híbrido, né? Até porque pode ser que o ano que vem... Enfim, não sabemos muito nada, né? E aí, esse pensar híbrido, que não tem um outro orçamento para... não existe, assim, já estava justo, né? Porque já teve um corte que aconteceu do governo do estado, cortou, sabe? 30%. A gente já cortou 30%, né? Nossa, Andréia, foi assim, foi puxado, porque já estava aprovado tudo, já hoje já estava com a carta e o estado disse não. Eu acho que dentro desse governo muito que acabou muito com tudo, né? Do Crivella, e depois entrou, enfim, uma coisa muito louca. Aí, enfim, aí toda essa situação, né, que daí tu tem um planejamento, aí já corta 30%, foi menos um pouco, cortou menos, chegou a ser 30%, é uns 25%, eu acho, por aí, e ainda é um projeto híbrido, assim, então o que que... eu tô aqui pensando no...
no que chegou a passar pela minha cabeça fazer algo totalmente audiovisual. Mas tu falou uma coisa muito... Só que é isso, a gente tem que lutar pela presença também, né? Eu quero fazer o meu monólogo, estar presente ali também, mesmo que seja híbrido, enfim, eu estou um pouco nessa... É assim, é muito feliz porque tem um projeto pro ano que vem e, ao mesmo tempo, dançar conforme a música, né? Sei lá. Não sei, assim, não é uma pergunta, foi só um compartilhamento, assim, de que é muito louco, né? Tipo, mesmo quando tu aprova, que já é algo difícil, né? Porque imagina, o Brasil inteiro concorrendo, aí tu ganha e depois tem um governo que não libera aquilo que o patrocinador diz que tem para te dar. Aí há uma reformulação e aí agora tem que ser híbrido e... Bom, vamos ter que mexer em cachê, enfim, não sei, ainda estamos vendo, mas é isso, muito louco, né? É. Não, o que acho que agora tem alguns lugares, porque eu só fico preocupada com as obrigatoriedades, assim, sabe? De possibilidade que você tem, assim, de fazer híbrido, por exemplo... e você não ter a obrigatoriedade de fazer presencial, entendeu? Então, assim, por exemplo, a comissão do ICMS estava obrigando a fazer presencial. Então, assim como o CCBB também, né? Então, assim, eu acho que isso não pode existir, né? O que acontece é que tem... uma coisa pressionando, né, no mercado e que tem uma obrigatoriedade para poder cumprir, né, os contratos e tal, e financeiramente as equipes começam a ficar muito pressionadas. E aí, se você não tem a possibilidade de fazer híbrido, né, ou de a comissão aceitar, por exemplo, você não tem como... contratar a sua equipe, você não tem como fazer financeiramente aquele valor, né, rodar para a sua equipe e tal. Então, assim, se você, né, opta por fazer em 22 e aí vai esperar e tal, ok, é uma prerrogativa sua, entendeu? Mas não pode ter interferência, né, da comissão sobre isso. Entendeu? De dizer assim, ah, você vai fazer assim um assado, porque se você está numa pandemia e você, de repente, chega no seu limite, entendeu? E você resolve que você vai adaptar o seu projeto, então tem que ser uma decisão sua, né? Eu já conversei muito sobre isso, porque eu era radicalmente contra, entendeu? Fazer presencial, fazer... E aí, hoje em dia, eu já falo que eu não julgo mais ninguém, entendeu? Porque cada um sabe aonde aperta, entendeu? E o que está acontecendo. Então, assim, eu já falo o seguinte, eu não acho que está no momento de fazer nada presencial, mas a gente sabe que tem alguns lugares negacionistas, né? E que tem esse tipo de questão, né? Então, a gente sabe que esse governo do Estado é negacionista também e que teve essa postura com os produtores, né? Então, eles cortaram aleatoriamente 30% de todos os projetos, né? Eu estou nessa daí também, porque a gente estava com o Elza no... um dos nossos projetos, que era o Elza, que... A gente tinha uma verba pequeníssima para fazer uma cidade. Eles obrigaram a gente a acrescentar mais uma cidade e ainda cortaram 30%. Entendeu? Ainda queria que eu fizesse presencial. Então, a gente foi negociar. Eu falei, eu não vou fazer presencial. Entendeu? Né? Eu vou fazer digital. Então, senão, eu vou fazer isso quando? Né? E aí, assim, se é uma peça que você não tem condição de retomar agora, né? Não tem condição. Você vai gastar uma fortuna só para retomar a peça e tal.
Então, enfim, são questões que a gente tem que ir barganhando, né? E tem que ter esse cuidado, assim, para você não levar uma rasteira maior, entendeu? Né? Então, se já está na conta o dinheiro, então, tudo bem, vai segurando, mas, assim, né, só tem cuidado porque, né, fica um tempo esticando, entendeu? Né? Então, eu tenho esses cuidados, assim, fico sempre... eu tenho uma amiga que fez agora, transformou o projeto dela totalmente em audiovisual. Aí vai entregar totalmente audiovisual, mudou totalmente o projeto, vai entregar em julho. Né? Então, enfim, a pensar. E aí, Nando, você quer voltar a falar? Eu tinha parado, eu não sei até onde vocês ouviram. Você estava falando da produção da TV, das coisas que vocês produzem, e aí pronto, caiu. Caiu. Hoje, tipo, fui derrubado, fui sabotado pela tecnologia aqui. Não, mas então, eu estava comentando justamente isso, né? Que... Você falou do licenciamento, acho, você estava começando a falar. Porque na verdade é o seguinte, a emissora tem, no caso, como é uma TV pública, né? Ela tem seu edital, mas para receber produtos audiovisuais. Então, ela recebe, o produtor do audiovisual recebe isso. Era uma conversa muito restrita a esse universo, né? Mas com a pandemia, eu senti que a TV tem feito uma abertura, um diálogo com outros tipos de conteúdo também, né? Porque a TV precisa ocupar, a gente tem que lembrar que com o governo novo que assumiu, existe o risco de ainda extinguir a TV Brasil, né? Que, no caso da gente aqui, é o sinal que a gente retransmite. Então, boa parte da programação iria para o espaço da gente. Então, a TV vem investindo nessa questão da produção do conteúdo. A gente fazia transmissões ao vivo de show na Concha Acústica, transmissão do Carnaval de Salvador, essas coisas todas. Então, de um tempo para cá, esses conteúdos têm sido reaproveitados, muita reexibição de show, então tem muito licenciamento. A gente teve que entrar em contato com os produtores para relicenciar todas as obras, mas é um tipo de conteúdo que não há relação comercial entre a emissora e o produtor. Mas a TV, claro, dentro desse prazo de liberação, ela negocia isso com as suas parceiras. No caso da TV Bahia, a gente tem uma parceria com emissoras públicas do Nordeste, acho que tem a TVT de São Paulo e uma no Espírito Santo. E tem emissoras na China, em Portugal, na Alemanha, sei lá. Então ela acaba rodando com esse conteúdo. Então, por isso que fica dessa forma, assim. Mas, quem tiver dúvida, de repente eu posso explicar. China. Olha só. A gente aqui tem um programa chamado Soterópolis, que é um programa de cultura que, inclusive, a gente já fez matéria do Elza. Sempre quando pinta uma peça aqui, a gente sempre faz. Que foi exibido na China, todo traduzido em chinês. E a gente exibiu, acho que é uma ópera chinesa, que foi exibida aqui também na Bahia, com tradução para o português. Tem essas trocas de conteúdo. Que legal, que bacana. Tem uma coisa que eu não falei, mas que é bacana a gente lembrar, que assim, a gente pensa sempre nas datas, né, de estreia, que eu falei, de acordo com as datas importantes do projeto, né? Mas também essa questão da circulação tem a ver muito com os calendários das cidades, né? Porque às vezes tem aniversário da cidade, tem umas datas importantes, ou então assim, tem uns feriados que não adianta você viajar, porque não vai ter ninguém na cidade. Então, você programar esse calendário é bem importante, assim, como é que você programa esses calendários de circulação e de estreia, né? A gente tem que pensar nisso com bastante cuidado e vendo, né, jogando junto com os produtores locais. Fala, Caio.
noite, Andréia. Boa noite, pessoal. Minha pergunta vem muito de um lugar de compartilhamento e da minha inexperiência em busca de uma experiência. Se eu tenho um projeto aprovado na lei de incentivo e o prazo dele se encerra, você acha que vale a pena, se eu acredito muito nesse projeto, eu reinscrevê-lo? Ou você acha que, já está na hora de partir para outra, ou buscar outros caminhos, buscar um PROAC, buscar, né, outros caminhos que não foram explorados até então? Você teve essa experiência em algum momento? Já tive várias vezes. Várias vezes. Aliás, <Vou saber. risos> isso é uma coisa que, às vezes, até, vou te falar que eu espero um pouquinho, às vezes, assim, porque como a gente trabalha com muita antecedência, às vezes eu espero um pouquinho para colocar na lei, porque o projeto, na verdade, você pode renovar ele mais de uma vez, né? Então, assim, você pode esticar ele aí uns 3 anos, esse projeto, né? Acho que hoje são 36 meses. Hoje a gente está com um problema com relação a isso. Aliás, é um parênteses, mas acho que vamos conseguir. Estou falando isso porque é já para jogar para o universo aí. Porque trazer de volta depois. Porque tem um problema com os projetos que vão vencer esse ano e que não foram realizados, que têm dinheiro captado e que empurraram, né, por causa da pandemia. E aí tem gente que... Porque aí, obviamente, que o nosso capitão lá está dizendo que não tem nada a ver com isso, entendeu? Que ele não quer prorrogar. E que não é motivo de força maior a pandemia. Para eles, não é motivo de força maior. Então, nesse caso, né, a gente vai ter que colocar lá na nossa listinha, né, do que a gente vai pedir na justiça. E aí tem vários projetos que estão nesse problema. Então, a gente tem essa questão, inclusive tem projetos que não vingam na época, às vezes, assim... projetos que você apostou para uma determinada época, vamos deixar mais para frente. Eu, por exemplo, tenho um projeto que vai acontecer no ano que vem, que é um projeto com o André Paz Leme. Ele começou a fazer essa adaptação há 10 anos atrás. Aí eu pedi os direitos depois de 2 anos que ele começou a fazer a adaptação. Ele entrou no doutorado para poder terminar a adaptação, era o projeto de doutorado dele. Aí eu entrei com o pedido dos direitos e falei para ele, falei, André, eu vou me comprometer com isso, já expliquei que você está fazendo o projeto e tal, vamos tentar fazer isso. Isso, eu estou falando de 8 anos atrás. Aí eu pedi os direitos, eu consegui os direitos, era um negócio dificílimo, e ele demorou 8 anos para terminar. E aí eu perdi os direitos. A pessoa que cuidava dos direitos me pediu desculpas, mas ela teve que dar para outra pessoa os direitos. E eu falei, o quê? Eu falei, gente, eu não posso fazer nada. Eu só falava para o André. Eu falei, André, o que a gente pode fazer? Deixa a pessoa lá fazer o que ela quiser, entendeu? Vai dar tempo da pessoa montar o que ela quiser. E quando você terminar, a gente faz o nosso, entendeu? Pega e faz. E aí, o que aconteceu? A pessoa que pediu os direitos não conseguiu fazer a adaptação, porque eu sabia que ia acontecer isso. Era tão difícil que eu falei, não vai conseguir fazer. Aí, o que aconteceu? A pessoa voltou para mim e falou assim, Andréia, é seu de novo, porque não conseguiu vencer o tempo.
e aí toma para você, porque estou te devolvendo os direitos. Aí passou o tempo, ele conseguiu terminar e a gente vai fazer no ano que vem. Entendeu? Aí eu falei, bom, eu vou esperar um tempo para poder botar na lei, porque eu não vou ficar esse tempo todo, né? Vou esperar o tempo certo. Então tem isso, não tem. Você tem que. Se você acredita que vai dar certo, às vezes acontece da gente não conseguir. E tem projeto que é tipo isso, é projeto da vida, entendeu? Né? Se um dia vai sair, acontece essas coisas. E aí, gente, quem mais? Vamos, gente. Último dia. Desintoca aí quem tem projeto aí para falar. Alguém está com algum projetinho aí que vai falar, que vai fazer no ano que vem? Todo mundo quietinho. Bom, vou desintocar, pode? Vai lá. É, eu estava até falando com o Nando aqui. A gente estava numa conversa paralela, eu e Nando. Porque eu vou abrir meu áudio, meu vídeo, mas eu estou com a cara péssima. Gente, sextou antes da hora. Olá, boa noite a todos. Estou com cara de sextou, porque o dia foi com duas crianças para lá e para cá. Perdão, perdão. E aí eu só estou na butuca aqui ouvindo tudo e conversei com o Nando umas coisas aqui em paralelo sobre a TVE, que eu já trabalhei também. Mas eu estava falando aqui o seguinte, a gente teve que transformar em audiovisual tudo que a gente ganhou pela Audir, que a gente não tinha condição de apresentar presencialmente, a gente estava com muito medo. O pessoal se vacina escondido, né? A gente sabe. O escândalo de ontem foi a vacinação escondida do governo, mas a gente está longe de se vacinar um pouquinho, né? A equipe toda. Então, a gente não quis correr risco e era assim, a gente ganhou um edital que era para dar aulas em alguma... Dar aulas não, fazer umas oficinas nas escolas públicas do Rio, municipais. Mas a gente estava numa empolgação tão grande, porque tinha isso, estava num circuito de coisas que a gente queria ver, de formação de plateia, para projetos outros, sabe? Já estava tudo amarradinho. E também tinha uma exposição, que era presencial. Então, assim... Olha, o que a gente teve de quebrar a cabeça, aí entrou, todo mundo entrou numa depressão, mas não, aquela depressão assim, gente, o que, que a gente faz? O que, que a gente pode fazer? O que, que a gente consegue? Né? O que, que a nossa equipe sabe fazer? O que que... Sabe aquela coisa que bate? Aí depois deu uma... Depois a gente deu uma sacudida na poeira e aí a gente terminou transformando a aula numa live. A live foi a gente, nos nossos canais, um sucesso. E ontem, no final da aula, eu aproveitei para fazer propaganda da exposição, porque eu tenho muito orgulho da exposição. Ela ficou uma exposição que a gente fez bilíngue, é uma exposição sobre o Martim Gonçalves, né? É o cara que criou a primeira escola de teatro no Brasil. Hoje a Deolinda, que está aqui, está dando aula nela, aqui presente, nossa querida Del. E, mas não só isso, ele foi crítico do Globo, o nome Martim Gonçalves, ele era a Bárbara Eleodora da época. Ele foi professor que criou a EBA, enfim, e fez, criou o Tablado com a Maria Clara Machado, o nome é dele, foi produtor, diretor, tradutor de muita coisa que hoje a gente está montando, a tradução é dele. Enfim, eu criei esse instituto com esse acervo que o Hélio Eschbauer deixou. E eu falei assim, cara, eu vou fazer essa exposição de qualquer jeito. E aí a gente capacitou parte da equipe para fazer trabalho em 3D. A gente fez essa loucura, assim, sabe? É, de capacitação mesmo, de correr atrás, por exemplo, a fazer... bom, AutoCAD a gente já trabalhava, mas a gente trabalhar, por exemplo, com Lumion, com outros projetos, com outros programas. E aí a gente fez a exposição, traduziu, botamos legenda em inglês, porque o trabalho foi tão grande, e o que Martim Gonçalves fez
foi com 20 países, então a gente começou a traduzir português para o inglês, para o francês, para o espanhol, e aí foi, correu o mundo. Então, foi, o que eu quero dizer é o seguinte, é difícil, né, a gente não pensar no presencial. Eu sou atriz, essencialmente atriz, eu estou com um projeto de um monólogo. Então, esse é o carro-chefe do Instituto. Mas a gente não vai correr risco em 2021, não vamos para o presencial, a gente decidiu isso. E temos muito medo, respeito pela equipe, e ao mesmo tempo temos dificuldade de conseguir verba para esse híbrido, entendeu, Andréa? Verba para o híbrido. Então, o que eu estava perguntando para Nando foi o seguinte, como é que vocês pagam? Como é que vocês pagam aí para apresentar? A TV está pagando para apresentar, a gente está com o produto pronto, como é que é isso? Eu estava já negociando aqui o produto fechado. Estou brincando, assim, eu tava... porque essa é a dificuldade. Está pronto, produção de conteúdo. É, normalmente as TVs não pagam, né? É a visibilidade, você ganha... É uma barganha ali, né? E isso é uma coisa que... É a questão, por isso que eu estava falando dos editais que surgiram para pagar, né, justamente para poder contemplar os artistas que precisam, né, negociar o conteúdo, como a gente que está usando isso como se fosse a peça, né, que você está vendendo, por exemplo, um festival online. Então, você vai fazer um festival online, você tem um conteúdo para vender, para compor aquela programação online, ou mesmo um centro cultural que está fechado, entendeu? Né? Então, faz uma programação online e paga os artistas, né? Mas não precisa pedir que aquele conteúdo fique liberado durante um ano, durante a vida toda. Eu acho isso chato, sabe? Mas é o que tem rolado. Agora, as TVs, normalmente, o que você negocia é um licenciamento e aí você faz um contrato de licenciamento para que o teu trabalho seja divulgado naquela TV. Então, não é uma coisa que você recebe por esse valor. Então, o que você vai fazer? Você vai negociar e vai monetizar isso via suas redes sociais. Aí você vai ter que usar isso muito no teu YouTube, vai ter que saber usar isso, entendeu? Para poder monetizar. Porque se você não usar isso, não serviu essa parceria, entendeu? Serviu só para você botar conteúdo na programação da TV, entendeu? E aí, isso que você está falando de colocar as legendas, de potencializar para o internacional e tal, eu acho maravilhoso. Né? Porque isso é uma coisa que é um outro, esse outro caminho aí que a gente também está querendo fazer, entendeu? Né? Acho muito legal, né, esse pensamento. A Elô tá com, ela perguntou um negócio aqui, fiquei curiosa sobre as peças audiovisuais de divulgação, planejamento de comunicação, envia roteiro prévio, quem dirige na hora de captação de falas? Imagens e cenas especificamente para os conteúdos de comunicação. Normalmente, quem está captando a imagem, mas assim, as ideias são pensadas antes, né, da campanha. Então, assim, quando a gente pensa antes a campanha, o Dani pensa muito as campanhas e discute tanto com a barca, né, quanto com o pessoal das peças. Quem faz muito também esses vídeos para a gente é a Elisa Mendes, que é uma super diretora também, então ela já vem com uma ideia. Então, esse vídeo do Jackson foi ela que fez. E ela já vem com uma ideia de direção na cabeça, ela já propõe, então, essa coisa da brincadeira, de rodar e tal, né, foi uma coisa que ela bolou, então tem uma proposta inicial já dela, né? E o Dani também tem essas propostas de pauta e tal, que são, né, que são propostas ali antes de fazer, né?
É, Elisa é tudo, né? E é nossa diretora de fotografia do Hora da Estrela, junto com, né, fez a dupla com o Diego de Godoy. Nando, você levantou a mão e Caio continua com a mão levantada. Se você quer falar... Fala. Eu tenho uma pergunta, agora nada a ver com TV, mas voltado mais para a área da produção. Ideia, para quem está começando a produzir teatro musical fora do eixo Rio-São Paulo, quais são aqueles itens que a gente tem que estar ali naquele checklist para a gente não se perder? Porque aqui, por exemplo, realidade de Salvador, né? A gente não tem, por exemplo, uma lei do ISS muito forte, a gente tem um ICMS que uma hora funciona, outra hora não funciona, verba federal quase nunca chega aqui, principalmente para teatro. Então, como conseguir fazer, conseguir levantar um espetáculo do zero sem ter tanta dor de cabeça assim? Nossa, que pergunta difícil, Nando. Eu não sei se existe isso, não. A gente chega para causar, né? A gente chega para poder tumultuar a vida da coleguinha. Não. Eu acho que levantar um espetáculo do zero sem ter dor de cabeça, só se você for... o produtor, o ator, o autor, fizer tudo, entendeu? Tipo, for aquele... os homens são de Marte, para lá que eu vou, né? E ainda faz sucesso, ganha dinheiro e tudo. Aí pronto, resolveu sua vida. Vou ter que ganhar, não, acertou e pronto, acabou. Porque, né? Já fez, já acabou e resolveu. Mas eu acho que a gente tem que... Essa coisa de estar, né, onde você está, né, eu acho que, obviamente, que você está no Rio e São Paulo, você tem um ambiente, né, você tem um mercado maior, né, de produção. Então, a gente sabe que tem um mercado de empresas, você tem um mercado de teatros, né, que você, quando vai fazer uma circulação, por exemplo, né, a gente sabe que você tem um teatro, por exemplo, em Salvador, que é o TCA, que é supervisado, né, e que não produz, não é só teatro, né, ele faz uma programação de teatro também, né. E aí você tem o SESC, você tem outros espaços que atendem, né, a produção local também, né? Então, assim, em outras cidades também é assim, né, que funciona, em outros estados, né? E aí tem as leis locais, né, que atendem a produção local também, mas a gente sabe que deve ser tão difícil para a produção local quanto é para a gente, por exemplo, aqui no Rio também, a gente conseguir com o fomento local, né, viabilizar as produções locais. Ultimamente, cada vez mais complicado. Então, assim, tudo depende muito das políticas públicas, né? Então, assim, para mim, assim, eu acho que ultimamente, o que eu ia dizer é que acho que vocês aí, não sei como está funcionando a lei de Faz Cultura, porque, assim, aqui, a nossa lei do ICMS, ela está muito mal parada, porque a gente, desde que entrou o governo Witzel, o nosso secretário de Cultura, ele resolveu achar que era um cheque no bolso dele. Então, a lei do ICMS virou um talão de cheque e ele canetou praticamente a gestão dele toda, entendeu? Ele canetou sem a comissão. Então, ele gastou o dinheiro da lei inteiro sem a comissão. Ele deu para quem ele queria. Aí, quando trocaram esse secretário, entrou essa nova secretária, que é a Daniele, que foi quem herdou uma dívida que a gente tem raiva, porque ela cortou da gente 30%, mas, na verdade,
quem gastou o dinheiro foi o anterior a ela, que foi esse Juan. É, então, assim, Juan gastou o dinheiro dele e o dela, gastou o nosso dinheiro. Então, assim, é, gastou o dinheiro da gestão toda, né, relativo ao ano que ele estava e mais o ano seguinte, entendeu? É, então, ele comprometeu, né, um dinheiro que ele não podia e não instalou a comissão. Ficou adiando para instalar a comissão, entendeu? E aí veio o quê? A pandemia. Então, a gente ficou nesse estado com relação ao ICMS. E o ISS, a gente tinha o quê? Crivella. Né? Então, a gente aqui no Rio, a gente estava nessa situação. É... E eu acho que a gente tem, né, alguma configuração de governo, né, em alguns lugares que são um pouco melhores. Né? Assim, é, talvez, eu não sei se em São Paulo a gente vê que a coisa está um pouco melhor, é, de pelo menos assim, ter um pouco mais de, né, de girar o fomento, de a gente ver que tem coisas acontecendo, né? Mas a gente sabe que o cobertor é curto, né? É, as verbas são pequenas, é, mas assim, tá difícil para a gente aqui no Rio, tá bem difícil, Nando. Então, assim, estou falando isso porque comparando com a quantidade de demanda que existe aqui no Rio, a quantidade de produção que tem represada aqui no Rio, eu acho que o tamanho do buraco é muito grande, entendeu? É, então, assim, quando esse negócio de estampar aí vai ser complicado, assim, porque a lei Aldir, assim, tapou um pequeno buraquinho de uma agulha e aí a gente tá com uma, né, uma demanda reprimida muito grande, sabe? Né? Então, assim, obviamente que tem a Lei Rouanet, que é, o Rio e São Paulo captam, né, bastante pela Lei Rouanet e tal, mas está lá, a gente não sabe se vai, né, se vai conseguir. Então, assim, eu acho, não sei como como está funcionando, é, em Salvador, se está salvando essa lei para Salvador. O que, que você vê aí? Não, então, aqui a gente tem o interior super reclamando, dizendo que o dinheiro não chega no interior. A gente tem a capital que ainda circula com alguns projetos. Eu acho que é o principal fonte, assim, de captação de recurso, né? É o Faz Cultura. A gente tinha a prefeitura com um edital chamado Fábrica de Musicais, que dava, se não me engano, 600 mil. Estava na segunda edição. É, mas realmente estreou o primeiro espetáculo, inclusive com o João Falcão, que deu super certo, e estreia agora um segundo espetáculo no final do ano passado, que era um espetáculo chamado Now, mas é, parou, ou eles tiveram que realmente também passar por esse processo de adaptação para o virtual. Eles não chegaram, acho que nem fazer como você chegou a fazer, uma pensar na TV, eles fizeram algo bem virtual mesmo. E agora eu soube que, conversa com o pessoal da Fundação Gregório de Matos, que é né, quem cuida dessa área cultural ligada à Secretaria de Cultura daqui do município, parece que esse edital vai acabar também. Então, talvez eles voltem com a lei do ISS. Mas, assim, ainda assim, existe uma dificuldade de captar recursos. São sempre as mesmas empresas, são sempre os mesmos projetos, são sempre os mesmos produtores. Então, a minha questão era justamente como uma pessoa nova no mercado conseguiria quebrar um pouco esta lógica de sair desse mesmo, entendeu? Eu acho que tem que entrar na política local. Tem que participar da política local, não tem outro jeito. Você tem que estar presente, entendeu? Tem que estar nas comissões, tem que participar dos lugares que tem, né, a Secretaria de Cultura, tem que virar aquele sujeito assim, olha, estou aqui junto com os produtores jovens e tal, sabe? Aquele pedra no sapato.
É isso. Porque é assim que as coisas mudam. Entendeu? Porque senão os mais do mesmo é que continuam. Que a turma que está já é uma turma que se estabeleceu, que tem os secretários de cultura, que sempre são os mesmos, e que põem os seus próprios, né, para serem das comissões. E aí eles é que fazem, né, a coisa continuar dessa forma. Então, se você não renova isso, você não vai lá e mostra sua cara, não aparece e fala assim, olha só, você tem que lembrar dessa turma aqui. Entendeu? Eles não vão lembrar. Eles não vão saber que existe. Entendeu? Ah, quem é esse produtor aqui? Não conheço. A panela, ela só gira se você se apresenta. Você tem que sair do seu, sabe, da sua cadeira e ir lá, começar a se apresentar. Entendeu? Então, assim, eu muitas vezes, assim, eu sempre fui... tive um pouco de preguiça, né, de aparecer. Então, assim, quando eu tinha a Ana como sócia, era um pouco mais fácil, né, porque a Ana tinha formação de teatro, era atriz, então eu sempre falava assim, ah, vai lá, Ana, dá as entrevistas, né? E aí a Ana adorava aparecer, dava as entrevistas e tal, e eu estava sempre ali atrás, né? E aí eu fazia tudo e tal, mas eu não queria fazer nada, eu não dava uma entrevista, não falava um A. E assim, se fosse jornal, era ótimo, porque aí eu dava a entrevista por telefone e, assim, eu odiava dar entrevista, entendeu? Aí eu fui aprendendo que não pode ser assim. Né? A gente tem que botar a cara, a gente tem que aparecer, a gente tem que defender o nosso trabalho. E aí, quando a gente começa a aparecer e a, né, se organizar, né, como classe, como produtor, e a defender isso que você está falando, porque aí é a geração, entendeu? Não. Porque assim, você não se sente contemplado. Né? Aí, assim, hoje a minha geração já está contemplada, já sabe que eu existo. Então, assim, eu já estou contemplada em qualquer lugar, porque eu já sei que vai ter alguém sentado numa cadeira que sabe, que já conhece meu trabalho e tal, não sei o quê. Então, assim, pode ser que não goste, pode ser que vá dizer assim, ah, não, André já vai conseguir. Mesmo que tenha um olhar equivocado, entendeu? Ou que tem uma coisa pré-concebida, né? Ou que não, mas assim, conhece, entendeu? Agora, se você não fizer esse movimento, você não se integra, você não se inclui, entendeu? Então, assim, você tem que estar presente. Não é só você se colocar como atrás do projeto, atrás do artista, entendeu? Porque você é que vai defender o seu trabalho. Entendeu? Então, assim, você tem que se apresentar para o secretário de cultura, você tem que se apresentar para quem você vai lá vender o trabalho, entendeu? Então, assim, você é tão importante quanto qualquer artista que você estiver no momento trabalhando, porque pode ser que amanhã você não esteja trabalhando com aquele artista, e aí você fez a carreira, você não vai depender de estar apresentando, entendeu? Ninguém, você está simplesmente fazendo o seu lugar, entendeu? Então, assim, eu acho que isso é uma coisa bem importante, que nesses anos aí, né, depois que a gente foi, né, aos pouquinhos, assim, eu fui crescendo, fui entendendo que eu precisava ocupar esse lugar, e fui me envolvendo também, né, como ativista, como nesse lugar político e tal, e vendo que não dá para ficar nesse lugar cômodo,
entendeu? De falar assim, ah, vou esperar alguém me contemplar, entendeu? Não vai rolar. Então, a gente tem que ficar lá martelando com alguém até você, entendeu? Se encaixar, porque é assim que acontece, né? Então, é óbvio que tem o fator sorte, né? Que a gente tem que contar aí, né? Com um trevinho é bom, é, né? Conta aí com os orixazinhos. Não custa nada. Mas, assim, eu acho que a gente tem que correr atrás, né? Desse, não pode ficar sentadinho. Respondi? Acho que, né? Vai, Alessandro. Olá, boa noite, Deia. Boa noite a todos. Eu sou o Alessandro Ferreira, sou da cidade de Taubaté. Sou ator e produtor, e essa última conversa calhou muito para o que a gente está passando aqui na cidade. Taubaté, que é a cidade de Monteiro Lobato, cidade da grávida de Taubaté também, né? Foi conhecido mundialmente por isso. E amanhã vai ser votado o LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias aqui na cidade. Então, a gente que não vive a realidade de grandes capitais como São Paulo, Curitiba, Rio de Janeiro, eu já morei no Rio de Janeiro, morei 6 anos aí, pude perceber que como você chega na prefeitura, como você chega nas empresas, são diferentes. Então, é muito importante, eu vi aqui no chat que tem gente do Brasil inteiro participando. A gente que é de cidade pequena, a gente tem, sim, que estar com um olho na empresa privada e outra na empresa pública. Porque a LDO é o que vai direcionar, por exemplo, quantos por cento a sua cidade vai receber para a parte de cultura. E esse dinheiro vai depois para fomentar festivais, para, vamos dizer assim, manutenção de teatros da cidade, museus, lugares onde futuramente, depois que passar essa pandemia, a gente vai conseguir ocupar esses lugares. Só que se a gente não participar dessa LDO, do PPA e do LOA também, na Câmara, né, no Poder Executivo, a gente não tem voz depois para ir cobrar a prefeitura. Então, é mais, na verdade, um comentário a respeito disso, porque tem muita gente aqui que é do interior, a gente não vive a realidade. Por exemplo, aqui na minha cidade, eu morava em Curitiba, mas por conta da pandemia voltei para cá, tem apenas um teatro. Então, é um teatro e um espaço do Centro Cultural. Diferente do Rio, de São Paulo, que, né, a gente já sabe a quantidade de teatros ou espaços culturais. Então, é só para a gente realmente se manter conectado ao legislativo e ao executivo, principalmente para no começo do ano, para a gente saber como que funciona essa LDO, para a gente estar participando ativamente, para daí sim, depois que for votado, tiver a porcentagem, tiver uma lei, a gente consiga, a gente consiga cobrar o Poder Executivo e Legislativo. E também procurar se existe algum vereador que tenha afinidade com a pasta de cultura. Então, dessa maneira, a gente vai articulando para que a gente não fique somente a ver navios ou dependendo de empresas privadas. Era isso. Muito bom, Alessandro. É isso. A gente falou um pouquinho disso, né? Eu acho que é muito importante a gente aprender a lidar nesse caminho, né? A cobrar do poder público e a estar presente também, porque a gente aprendeu há muito pouco tempo esse caminho, né, para chegar no parlamento, para chegar no legislativo, para saber dos nossos direitos, né, saber a cobrar os nossos direitos, o artigo 5º. Então, assim, eu acho que a gente precisa muito se movimentar com relação a isso. E também eu acho que vai ter uma movimentação grande para poder ter a Lei Aldir Blanc 2. Isso aí, gente, vai ser fundamental para esse ano. Eu acho que vai ser a maior movimentação que a gente vai ter que fazer. Como falei ontem, né? Eu acho que, por mais que a gente saiba, né, de todas as questões que a gente está enfrentando e tudo, acho que a gente
de fato, assim, né? A gente nunca teve um orçamento tão grande. É, a gente tem um sistema que tem como distribuir essa verba, né? É, a gente tem um fórum de secretários que está funcionando. Então, a gente tem que lutar por isso. Então, vamos chegar junto disso, vamos entender como é que está funcionando. Vai ter, provavelmente, uma audiência pública. É, tem uma audiência pública que, quem não assistiu, vale muito a pena assistir, porque foi uma audiência pública histórica, que foi justamente a que o Mário Frias foi na presença da Alice Portugal, antes de ser prorrogada a Lei Aldir. É, vale a pena vocês assistirem, para vocês entenderem assim, o nível, né, intelectual que a gente tem dessas mulheres assim, que estão defendendo os nossos direitos, né, no parlamento. E eu acho maravilhoso assim, a gente se inteirar disso e a gente começar a dar mais estofo a isso, a divulgar nas nossas redes e a participar mesmo, né, ativamente. Então, assim, provavelmente vai ter uma outra audiência, porque elas estão tentando colocar o cara que está lá travando a Lei Rouanet, né? E a Jandira está fazendo de tudo para ter uma Lei Aldir II. Então, assim, existe todo um movimento para isso, né? E como o Alessandro estava falando, a gente tem outras lutas, né, que estão dependendo aí dessa LDO e o que vai acontecer esse ano. Então, assim, é tudo muita com pouco braço, né, e dependendo de muita gente para se ocupar disso e divulgar, e a gente muitas vezes tem pouco tempo para, né, tem um Instagram que é o Instagram da Lei de Emergência Cultural, que ficou. Esse Instagram, ele rola muita coisa, tem muita informação. O pessoal da Escola de Gestão Cultural deixou lá esse Instagram, então virou um centro de informação que é bem bacana de vocês entrarem e curtirem, e aí virou ali uma central interessante, tá, de política pública para cultura. Inclusive a Jandira, né, posta muita coisa lá também. Então, assim, gente, eu acho que esse caminho, né, da política pública, nesse momento que a gente está vivendo, eu não vejo muito assim, como a gente não, né, sair disso aqui. A gente precisa dar essa mão, né, para essas mulheres e torcer para que elas tenham saúde e energia, né, para salvar a gente até 2022, né? E fora isso, eu acho que é o que a gente estava conversando aqui, né? A gente tem que estar muito bem, né? A gente tem que estar sobrevivente, né? A gente tem que estar bem e estar tentando, como ontem eu falei, né, da frase lá do Krenak, né, tá radicalmente vivos, né? Então nós temos que estar nesse exercício radical de vida para que a gente possa, né, criar coisas e oferecer coisas, né, para que a gente, no ano que vem, a gente consiga enfrentar um momento que a gente vai ter que enfrentar para poder a gente se liberar, né, de tudo isso que a gente está vivendo, esse karma, né, da humanidade, enfim, né? Mas eu tenho muita esperança e eu, assim, agradeço aos céus, assim, porque ainda a gente tem esse sentimento, né? E agradeço demais a vocês por esse papo todo aqui. Só tenho a agradecer. Não sei se alguém tem mais alguma coisa aqui. Gente, a gente vai disponibilizar o material que a gente colocou nas aulas aqui para vocês. O Dani vai mandar, tá? Então, gente,
só amor e saúde para vocês, tá? Muito agradecimento e espero que a gente se encontre por aí, muita merda para nós, né? Para a gente poder fazer as nossas coisas em paz e que a gente consiga se livrar aí. Ó, meus vizinhos já estão gritando fora Bolsonaro. É sempre na hora que... Vamos fazer nossa última foto para recordação. A hora do fora Bolsonaro. Olha, eu adoro isso. Eu sempre esqueço. É, vamos lá. Só manter o sorriso que eu vou precisar de um tempinho aqui para... Só mais um. Oi, gente, obrigado. Gente, obrigada por tudo, tá? A gente se encontra, nos vemos. Pelos palcos da vida. Isso aí, a gente se encontra, tá bom? Beijo para todos. Gente. Obrigada, gente. Obrigada, Andréia. Obrigada. Obrigada, boa noite. Obrigada, Dani. Boa ideia. Beijo. Tchau, tchau, um beijo. Gente, obrigada. Eu, obrigado, obrigado. Foi ótimo. Tchau, Guilherme. Prazer te ver. Tchau, querida. Prazer também. Adorei.